da reunião. Com a palavra, o segundo secretário, deputado Arlen Santiago, para proceder à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 21ª reunião extraordinária, às 18h14, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado Arlen Santiago lê a ata, que é aprovada sem restrições. Questões de ordem, de João Leite e Sargento Rodrigues. Passou-se a segunda fase da reunião, uma vez que não há matéria na primeira fase. O presidente informa ao plenário que faz retirar da pauta dessa reunião o projeto de lei 5457/2018, apreciada ordinária de hoje à tarde. Anunciada a votação em segundo turno do projeto de lei 5456, a presidência, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Rogério Correia, determina que seja feita a chamada para a recomposição de quórum. A chamada respondem 35 deputados, mas insuficiente para a votação, mas suficiente para a discussão. Anunciada a discussão em turno único do projeto de lei 5406, faz uso da palavra o deputado Rogério Correia. A seguir, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de terça-feira, dia 18, às 10h, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária da mesma data, às 14h. Para discutir a ata, presidente. Senhor presidente, eu queria pedir aos amigos prefeitos que estão aqui defendendo Minas Gerais para deixar a gente ler a ata para prosseguir a reunião. Às 14h comparecem os deputados Lafayette Andrada, Dalmo Ribeiro da Silva e outros, com a presença de 18 parlamentares. A presidência do deputado Lafayette de Andrada, deixa de abrir a reunião por falta de quórum, convocando as deputadas e os deputados para extraordinária de logo mais às 18h, nos termos do edital de convocação. Para discutir, senhor presidente. Em discussão, as atas, escrito deputado Sargento Rodrigues, Noraldino, André Quintão e Fabiano Tolentino. Rogério Correia, deputado Cristiano Silveira. Não, a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu pedi para discutir a ata. Vossa Excelência pode confirmar. Nós estivemos aqui semana passada e, de forma concentrada, aqui estivemos. O motivo de eu fazer esse pedido para discutir é para fazer um apelo a Vossa Excelência e os demais colegas deputados, inclusive aqueles que se inscreveram para discutir a ata. Qual o apelo, presidente? Hoje, Vossa Excelência pode verificar de plano que não há como a base aliada do governo fazer aquele jogo de entra e sai do plenário e se esconder nas dependências da casa. Hoje, de plano, Vossa Excelência verifica que há quórum para a votação da matéria. E é óbvio, o mesmo apelo, presidente, que eu fiz a Vossa Excelência, vou renovar. Nós, o Poder Legislativo de Minas Gerais, tão bem presidido por Vossa Excelência, tão bem liderado por Vossa Excelência, não pode mais ficar à mercê, à espera de Fernando Pimentel ficar fazendo barganhas, ficar fazendo o toma lá da cá num governo pífio, num governo apagar das luzes, tentando emplacar um projeto que nada mais é que o estelionato da gestão de Fernando Pimentel. Então, eu queria, presidente, vou repetir, vai ficar consignado aqui nos anais da casa. Vossa Excelência nos liderou até agora de forma brilhante durante 4 anos. Esse projeto, ele só tem 2 destinos e não tem outro, não tem outro rumo. Ou derrotamos ou Vossa Excelência retira da pauta. Para discutir a ata, deputado André Quintão. Presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, prefeitos, prefeitas, lideranças municipais que estão aqui presentes. A ata mencionou no seu conteúdo como foi o encaminhamento das últimas reuniões com relação à polêmica instalada sobre este projeto de lei do fundo do FEMEG. Eu vou tentar aqui, novamente, de maneira serena, respeitosa, entendendo o sentimento de quem tem a responsabilidade de gerir as finanças e as políticas públicas locais, mas quando nós chegamos aqui na Assembleia, numa espécie de impasse, e há um impasse, porque se não houvesse este impasse, ou quem defende o fundo, ou quem é contrário ao fundo, teria o número de deputados e deputadas suficientes para fazer valer a sua vontade. Então, em momentos de impasse, o diálogo, a serenidade, o convencimento sempre é o melhor caminho. Eu aprendi na política, presidente, que ninguém deve se arvorar como dono da verdade em nenhuma situação, nem na vida, nem na política, muito menos no exercício parlamentar. Nós temos um entendimento, e aqui eu vou falar em nome também da bancada do PT, a presidência suspende o tempo para que Vossa Excelência possa ter o tempo para discutir a ata. Veja bem, deputado Rogério Correia, como é a questão democrática. Me parece que aqui há uma unidade no fora PT. Na eleição presidencial, mais de 40% da população votou no nosso candidato. Eu posso garantir aos prefeitos e prefeitas que a bancada do PT, a maior eleita para o ano que vem, não vai levar em conta xingamento, porque isso é de minoria, isso é o calor do momento. Política é assim mesmo, nós entendemos. Mas se quem estiver aqui deixar, presidente, eu gostaria de voltar ao tema principal, porque me parece que essa reação contrária ao PT é o que fundamenta o argumento contra o projeto. Não é fora o fundão, é fora o PT. É isso que aqui está se demonstrado. Esse talvez seja o maior problema político do momento. É um projeto que, na atual circunstância, e essa atual circunstância é de crise fiscal, é de reivindicação legítima dos prefeitos pelos seus repasses. Ninguém aqui acha que esta é a situação ideal ou que esse é um bom projeto. O ideal é que nem precisasse desse projeto. Mas, nas circunstâncias, esse projeto pode ser um instrumento de reconhecimento das dívidas e débitos que o Estado tem com os municípios e o estabelecimento de uma precedência na quitação destes débitos, assim que recursos de qualquer origem, inclusive de recursos ordinários, entrarem no caixa estadual. Eu faço aqui novamente para aquelas pessoas que ainda não têm esse pleno conhecimento do projeto, que estão aqui, mas também os que não estão, que este projeto é melhor do que, deputado e presidente Adalcleve, é melhor este projeto do que o cancelamento de empenho que significa o não reconhecimento de dívidas e convênios. E para nós, deputados, é melhor estabelecermos o acordo do que não votarmos o orçamento neste ano. Em discussão a ata, deputado Rogério Correia para discutir. A Vossa Excelência, logo depois do deputado Rogério, eu não sabia que Vossa Excelência estava inscrito. Ah, desculpa. Deputado Rogério, logo depois deputado Fred Costa. Deputado Adalcleve, só uma questão de ordem, não utilizarei mais que 15 segundos. Só solicitar a Vossa Excelência que, em respeito ao regimento interno, me parece que tem deputados utilizando do subterfúgio de discussão da pauta para discutir mérito de projeto de lei, quando todos estão aguardando a votação do projeto de lei. Quero só responder a questão de ordem, dizendo que a discussão da ata, ela tem o seu tempo e os seus inscritos, portanto, nós estamos no tempo da discussão da ata e é regimental. Para discutir, deputado Rogério Correia. Presidente, eu solicitei discutir a ata por vários motivos. E a ata deixa de fazer uma análise importante que o deputado André Quintão procurou aqui mostrar e que, durante a leitura da ata, nós não vislumbramos. E eu quero aqui me dirigir aos prefeitos e às prefeitas que estão aqui. Não quero me dirigir ao Partido Novo, que veio aqui, na minha opinião, para confundir a reunião e prejudicar os próprios prefeitos e prefeitas. O Partido Novo veio aqui para gritar fora PT. E os prefeitos estão interessados. E eu não vou falar enquanto os membros do Partido Novo continuarem gritando nas galerias. Peço ao presidente que possa descontar meu tempo. Eu, para falar com os prefeitos, preciso que calem a boca os elementos do Partido Novo. Como Como é que eu posso falar com os prefeitos se os elementos do Partido Novo, igual o deputado que está ali, que vai entrar, está mandando beijinho desrespeitosamente, como é, e está gritando ali como deputado, como é que eu posso falar, conversar com os prefeitos se os infiltrados do Partido Novo não deixam falar? Não tem como, presidente. Eu vou esperar o meu tempo, peço Vossa Excelência que desconte o tempo. Com a palavra, deputado Rogério Correia. Então, eu quero dizer aos prefeitos que o deputado André Quintão e os prefeitos nos conhecem por esse interior afora, ele tem razão. Deixar de fazer os empenhos é ruim para os municípios, qualquer prefeito sabe disso. Se não fizer os empenhos, você não tem o reconhecimento daquilo que o município tem o direito. E os prefeitos têm razão. Os prefeitos têm razão em querer que seja quitada aquela dívida que tem com o município. Mas, deputado Adalcleve Lopes, nosso presidente, se o empenho não for feito, essa dívida passa a não existir. Pode ser bom para o Partido Novo, que vai assumir depois, porque não vai ficar responsável pelo que está empenhado. Por isso, a eles não interessa o empenho, mas aos prefeitos interessa. E é por isso que a ideia de se criar o fundo existe, por isso isso devia estar na ata, para se garantir aos prefeitos o pagamento do empenho através do fundo. Daí o interesse que nós temos na aprovação do fundo. Agora, claro que o Partido Novo veio aqui para conturbar e com uma segunda intenção de cancelar os empenhos, porque isso vai interessar posteriormente ao governador que vai assumir, não tendo empenho, portanto, para cumprir o compromisso que ficou para trás e que não conseguiu ser cumprido neste governo. Mas, senhor presidente, a AMM... Presidente, deputado Adalcleve, eu não consigo falar. Os elementos do Partido Novo não deixam. Presidência, portanto, preserva o tempo de Vossa Excelência para que o senhor possa discutir a ata. Bem porque, presidente, eu distingo prefeito dos outros que estão aqui infiltrados, porque prefeito é uma pessoa educada. A gente vai no município deles, é bem recebido. Prefeito é alguém que o deputado tem uma boa relação. Eu nunca vi prefeito receber mal um deputado no município. Então, eu recebo bem os prefeitos, mas aquele elemento do Partido Novo, por exemplo, não tem condições da gente fazer qualquer debate. Por isso eu estou distinguindo. Agora, nós fizemos, e aqui nesse minuto que falta eu vou terminar, um acordo com a Associação Mineira dos Municípios, que era exatamente tentar validar essa proposta do fundo. Agora, presidente, se a própria AMM não quer que cumpra o acordo e que o governo pague o que pode, eu, como representante dos... Pede um elemento do Partido Novo para ficar quieto. Portanto, preserva o tempo de Vossa Excelência até que a galeria se manifeste. Eu pediria às prefeitas aqui... Pedir para retornar o tempo do deputado Rogério Correia. Com a palavra, deputado Rogério Correia. Eu pediria às prefeitas aqui que pudessem nos escutar. Bem, pessoal, então veja bem, já que os próprios prefeitos não querem aprovação do fundo, se é isso que estão desejando, o que eu tenho aqui para dizer, enquanto membro do Partido dos Trabalhadores, é o seguinte: o governador vai deixar de fazer os empenhos. Eu sou representante dos servidores públicos aqui. E eu sempre achei que o primeiro dever do governador é colocar em dia o salário dos servidores públicos. Então que a polícia militar receba o seu ordenado, 13º, que receba as professoras e os professores, já que não há acordo, que receba os servidores públicos, 13º, o seu salário, e não tem acordo. E deixemos orçamento, fundo, tudo para lá. Nós vamos votar, cancelar, não votar nada, vamos fazer obstrução, cancelar todo empenho e vamos pagar as professoras. E eu peço às professoras e os policiais militares que se mobilizem, que venham até a Assembleia Legislativa para poder receber seu 13º em dia, já que não há acordo possível com os prefeitos. É fundamental que o 13º seja pago. As professoras têm que saber disso. O Sindicute, a Polícia Militar, que não pode simplesmente ser esquecidos. Os prefeitos já estão entrando em negociação com o governador Zema. Ele resolverá esse problema ano que vem. E nós agora resolvemos a questão dos servidores e das servidoras públicas, pagando os policiais militares, pagando as professoras, que eu tenho certeza estão apertadas. E que elas próprias aproveitem para conversar com os prefeitos e prefeitas pelo interior afora, para forçar também o pagamento do seu 13º, que muitas vezes está atrasado. Então, que o servidor público não fique em casa apenas assistindo isso, mas que a servidora pública, a professora, o policial militar, receba em dia. Eu encaminho ao governador Fernando Pimentel que dê prioridade aos policiais militares, aos sargentos, aos cabos, que dê prioridade às professoras e aos trabalhadores de educação. É fundamental que elas venham receber esse salário. Não é possível que o último a ser enxergado seja o servidor e a servidora pública. Esse tem que ser a primeira obrigação. A primeira obrigação do governador é pagar os seus servidores. A primeira obrigação do prefeito é pagar as suas servidoras e os seus servidores. Não fazendo isso, realmente as coisas são invertidas. Então é essa a minha palavra, presidente. Já que não querem acordo algum terá. Nada será votado, nem orçamento, e o governador paga os servidores públicos que ele está devendo. Muito obrigado. Para discutir, presidente. Para discutir, deputado João Vitor Xavier. Presidente, é muito breve. Deputado Cristiano Silveira, Alencar da Silveira, Felipe Attiê. Presidente, é muito rápida a minha fala. Eu queria apenas registrar de maneira muito respeitosa ao deputado Rogério, que falou anteriormente. A democracia, presidente, é a construção de maioria. Na política, a gente vota, a gente ganha, a gente perde. Vamos botar para votar. Se a maioria quiser, passa. Se a maioria não quiser, não passa. Esse é o regime democrático. Isso é do projeto e do processo democrático. Se passar, passou. Se não passar, não passou. Só para... Eu já tive projeto aprovado, eu já tive projeto derrotado, mas nunca deixamos de votar. Vamos votar o projeto. Se a maioria entender que o projeto é bom, se houver o convencimento dos 77 deputados para que o projeto seja aprovado, que ele seja aprovado. Agora, eu tenho 10 anos de parlamento, presidente, e 8 anos nessa casa. Eu nunca vi duas coisas que estão acontecendo aqui. Primeiro, que eu nunca vi a autoobstrução. É a primeira vez na vida que eu vejo. O PT criou a autoobstrução. Eu nunca vi isso nos meus 10 anos de parlamento. Creio que o senhor, que é mais experiente que eu e mais competente também, jamais tenha visto. Segunda coisa, presidente, eu nunca vi a vinculação da votação do orçamento à necessidade obrigatória de se aprovar um projeto. Isso jamais aconteceu nessa casa. Isto é antidemocrático. Isso é antidemocrático. Acho que qualquer um aqui é livre para votar como quiser. Eu conheço deputados que são da oposição, e que estão convencidos de que o projeto é bom. Faz parte, é da democracia. E conheço deputados que foram da base de governo durante 4 anos e que entendem que o projeto não é bom. Mas vamos colocar para votar. Eu nunca vi isso na história dessa casa. Essa é uma das páginas mais tristes da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Está sendo escrita hoje uma das páginas mais tristes, porque isso não é democrático. Faz parte discutir, ganhar, perder, aprovar ou reprovar projeto. Agora que se vote. A autoobstrução é mais uma invenção do PT na história do parlamento. Autoobstrução, é a primeira vez que eu vejo isso. Jamais vi em 10 anos de parlamento. Obrigado, presidente. São de ordem, presidente. Deputado Noraldino, para discutir a ata. Tá. Senhor presidente, eu queria pedir aos prefeitos, a todos os presentes, que todos possam ter respeito aqui. Grande parte dos deputados que estão aqui já se manifestaram, como eu me manifestei contrário ao projeto. Mas, senhor presidente, nós não podemos aceitar, senhor presidente. Eu vi ali uma pessoa que estava na plateia julgando um negócio e caiu ali perto dos funcionários. Não, mas você guarda o nariz palhaço. Você não vai poder julgar aqui. Espera aí, senhor presidente. Então, senhor presidente, julgou ali, caiu na funcionária. Como é o nariz palhaço, pode ser outra coisa. E nós temos que ter... Gente, assim como eu respeito todos vocês, eu queria um pouquinho de respeito. Julgar o... só um minutinho. Senhor presidente, então, eu queria só solicitar, porque da mesma forma que aconteceu aqui, uma pessoa julgou no deputado Rogério Correia e caiu numa pessoa aqui. Então, eu espero também votar aqui, tomar essa decisão hoje. Como todos os prefeitos estão aqui, eu estava aqui desde a parte da manhã, mas que todo mundo escute aqui os deputados a poder fazer a sua discussão, o seu caminhamento, e para a gente agilizar até essa votação. Para discutir, deputado Felipe Attiê. Senhor presidente, caros prefeitos, senhoras e senhores aqui presentes, eu quero dizer, eu ouvi atentamente a fala do deputado Rogério Correia e quero dizer o seguinte, o Estado existe para promover o equilíbrio entre os municípios, para desenvolver as distintas regiões do Estado de Minas Gerais. O Estado não pode roubar das prefeituras para pagar a conta do judiciário mineiro, nem pagar as professoras estaduais, Rogério. Porque ao roubar dos prefeitos, está deixando a enfermeira do PSF sem receber. Está deixando as professoras municipais sem receber. Então, na verdade, nós não podemos ter um Estado que está aqui que eu cansei de avisar. Tem discursos meus aqui avisando que vocês quebrariam o Estado. Mas não é de ontem, não, é de 2015. Eu cansei de falar com o Zé Afonso e com o Elvésio que eles eram irresponsáveis. O Elvésio é um fanfarrão, o Pimentel é outro fanfarrão. Prefeito de Belo Horizonte normalmente não serve para dirigir governo do Estado de Minas Gerais. Sabe por quê? Sabe quanto custa o IPTU de um apartamento de 80 metros quadrados em Lourdes, em Funcionários, em Sion, em Santo Agostinho, um monte de bairro? R$5.000 por mês, com 2 vagas de garagem, 80 metros quadrados. Um pobre aqui paga R$2.000 de IPTU. Então, essa cidade tem 11 bilhões de receita de IPTU ano passado. Então, administrar Belo Horizonte, qualquer um dá conta de administrar. Azeredo, Pimentel, agora eu quero ver, Gil, administrar Montes Claros, eu quero ver administrar Aguari, Uberlândia, eu quero ver administrar o Miseredo, Minas Gerais. Sai da cultura da abundância que é a Prefeitura de Belo Horizonte, que tem aonde não pôr dinheiro e tem 2 problemas, pluvial e transporte público, e o trânsito. Então, essa é a capital mais fácil de governar do país. Ao mesmo tempo, é o pior dos 26 estados para governar. Eu cansei de dizer que iria quebrar, que o déficit público, a Previdência... Agora, eu vou dar um conselho para o novo. Esse orçamento que está aqui pode ser votado, sim. Ele pode ser votado, como esse fundo não deve ser votado. Isso é uma farsa que rasga a lei de responsabilidade fiscal. A lei de responsabilidade fiscal... não vive de ilusão, ela é uma lei para poder dar segurança jurídica aos negócios contábeis e financeiros do Estado. E o PT usa essa lei nos banheiros públicos do Centro Administrativo de Belo Horizonte, usa para fazer outras coisas, menos para colocar em vigor. Não tem respeito, é contabilidade criada. Essa farsa desse fundo inconstitucional, ilegal, que fere a Lei 101/2000, que é a lei que procura dar seriedade às finanças públicas. Sobre o orçamento de Minas Gerais, com Zema, sem Zema, com o João, com o Manel, com o Antônio, eles tinham mandado o déficit de 8 bilhões. Eu sempre falei, é de 12 a 14. É de 12 a 14. Mandaram de 11.800. Se o Zema operar um corte violento no orçamento, ele vai trabalhar o ano que vem com um déficit de 11 bilhões. Então, esse orçamento que o senhor Pimentel mandou para cá serve para o governo novo votar e já caminhar com o Estado no primeiro mês. Além dele servir, ele pode ser remanejado com uma cláusula de 25% de suplementação, que pode se abrir créditos especiais para programas não existentes, créditos suplementares, que são os créditos adicionais que a Lei 4.320 de 1964 prevê. Então, eu sou a favor de derrubar esse fundo falso, essa mentira, essa sujeira com as prefeituras, e sou a favor de votar o orçamento que o Pimentel mandou aí e que serve para o Zema conseguir, em vez de gastar, se deixasse o PT governar o ano que vem, o déficit era de 14. Então, eu espero que o Zema consiga operar o déficit de 11 bi, porque não tem como ele desaposentar os aposentados, não tem como ele fechar batalhão de polícia, não tem como ele fechar a escola estadual. Então, ele não vai conseguir reduzir o déficit, que seria de 14 para menos de 11, de forma alguma. Eu cansei de explicar isso aqui, eu me lembro direitinho, na primeira entrevista que eu dei aqui a Vivian, ela falou, esse cara não sabe de nada. Ela, entusiasmada com 3 meses do governo do PT, eu falei, ó, isso aí eu já vi, já estudei o orçamento 13, 14, 15, vai terminar da forma que eu cansei de falar milhares de vezes. Infelizmente, sem receber salário, roubando dinheiro dos prefeituras. Um dia eu falei para o Zé Afonso, na frente sua, Antônio Carlos, do Roberto Andrade e do Dalmo, em 2015, junho de 2015, na frente do Castelo Branco, falei, rapaz, o que é que você vai fazer, Zé Afonso? Você pegou o dinheiro dos depósitos judiciais de terceiro, da Dom Maria e do seu Joaquim. No segundo ano, você vai parar de pagar a União, vai parar de pagar tudo quanto é fornecedor. E no terceiro, você e o Pimentel vão assaltar banco? Foram roubar os prefeitos. Tenho dito, senhor presidente. Presidente, para discutir ato, presidente. Deputado Cristiano Silveira. Presidente, eu só quero fazer uma observação, que nós temos um tempo regimental para votar, para discutirmos a ata. Esse tempo já venceu. Como o deputado Cristiano Silveira já está ali em pé há muito tempo, eu acho que Vossa Excelência deveria, acredito, assim como já fez, passar a ele a palavra, mas após a manifestação como discussão da ata do deputado Cristiano Silveira, que a gente passe a outra fase, que é a fase dos encaminhamentos do projeto. Muito obrigado, presidente. A presidência acolhe a sugestão do deputado Gustavo Valadares. Esgotado o prazo destinado à leitura da ata, doa por aprovado sem retificações nos termos do artigo 20 e 24 do Regimento Interno. Pela ordem, deputado Cristiano Silveira. Presidente, eu queria ter feito a fala na discussão da ata, porque eu ia solicitar a inclusão das informações do deputado André Quintão, que fez a discussão do projeto na tribuna, e penso que muitos elementos importantes, informações importantes que ele trouxe, talvez não estão previstas na ata, mas que isso possa, então, se fazer presente na ata da próxima reunião. Eu estou dizendo isso, presidente, porque aqui no plenário nós não tivemos grandes discussões do projeto. Essa que é a grande verdade. Se você for analisar a discussão do projeto na questão do seu mérito, foram poucas as falas que nós tivemos nesse sentido. Por isso que a fala do deputado André, ela se faz importante. Se os amigos prefeitos que aqui estão, e a maioria eu os conheço, uma boa parte eu os conheço, estive em seus municípios, lutamos para conseguir recursos para as cidades, eu acho que aqui os prefeitos que me conhecem sabem que eu sou um dos deputados mais municipalistas que tem. A forma nenhuma não ficaria confortável de aprovar um projeto que trouxesse qualquer prejuízo aos municípios. Estou dizendo isso por trajetória, por biografia, e o testemunho são daqueles que conviveram com a gente nesse período, né? Vários estiveram comigo, estiveram no gabinete, estivemos no município, sabem aqui do que eu estou me referindo. Que o André trouxe alguns pontos importantes. A primeira coisa, que se o governador tem um recurso, vários recursos a receber, entre eles o chamado recursos da Lei Kandir, né, das perdas da Lei Kandir, ele pode criar um fundo. Para tentar explicar, pessoal, eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de conversar melhor sobre a questão do fundo. Então, eu estou querendo dizer o seguinte, que você tem um dinheiro a receber da Lei Kandir, inclusive, deputado Rogério, presidente Adalcleve, esse recurso a receber da Lei Kandir, que foi uma decisão do Supremo, ele é fruto de uma ação que Minas Gerais ingressou no Supremo Tribunal Federal. O problema, deputado Cláudio, é que há 20 anos atrás foi criada a Lei Kandir, trouxe a perda do ICMS para os estados e para os municípios. A Lei Kandir previa uma compensação financeira em decorrência dessas perdas. Nem o Estado, nem os municípios receberam um centavo dessas perdas. Minas Gerais e outros estados ingressaram com uma ação no Supremo reclamando esse dinheiro para poder receber essas perdas. E o Supremo definiu que, sim, os estados tinham o direito a poder recebê-la. Só que o Supremo definiu que ficaria a cargo do Tribunal de Contas da União ou do Congresso Nacional fazer a definição dos critérios e das formas que esse encontro iria acontecer para o ano de 2019. Ora, quem está dizendo que Minas Gerais e, consequentemente, os municípios têm um dinheiro a receber é o Supremo Tribunal Federal. Isso já está decidido no Supremo e já remeteu para o Tribunal de Contas ou o Congresso para que ele faça a definição. Bem, Minas Gerais, então, cria o fundo para poder aportar e receber esses recursos e outros recursos de outras operações que venha fazer. A questão é que, no decorrer da discussão do projeto, por isso que nada pode ser discutido de forma atabalhoada e de forma apressada, porque senão você perde a oportunidade de fazer ajustes importantes no projeto. Respeito muito a opinião dos colegas que já querem votar, mas veja que o processo de discussão nos trouxe até aqui um amadurecimento da própria proposta, que recebeu algumas emendas. Entre elas, a emenda que garante, por exemplo, a quitação dos repasses do Fundeb aos municípios. Isso ficou pacificado no projeto. O segundo ponto, que o projeto traria o seguinte, que os restos a pagar seriam pagos com os recursos extraordinários decorrentes, então, por exemplo, dos recursos da Lei Kandir. Substitutivo foi apresentado de forma acertada deputado João Magalhães na Comissão de Administração Pública, que colocou importante os prefeitos acompanharem essa discussão, que receberia os recursos, claro, dos fundos, mas também os restos a pagar com recursos do Tesouro. Então, veja que o projeto ele está todo cercado de maneira a garantir a segurança aos prefeitos, aos municípios, que possam receber o que tem de direito. A aprovação dos fundos é um mecanismo que dará esta segurança, esta garantia neste governo ou no governo futuro que se inicia. O compromisso de que o governo de Minas Gerais, não importa quem seja, reconhece a dívida com os municípios e estabelece as suas prioridades para pagamento e garante que os recursos do fundo serão utilizados nesse sentido. Eu acho que é um pouco essa discussão que nós queremos fazer, explicar isso para os amigos prefeitos que estão aqui legitimamente fazendo as suas reivindicações. Obrigado, presidente. Para encaminhar, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, estão inscritos deputado Alencar da Silveira Júnior, deputado Paulo Guedes, deputado Rogério Correia. Deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, esses anos todos que a gente vê nessa casa, a gente costuma não ser um adivinhador do futuro. Mas aqui está liquidado, senhor presidente. Está liquidado, pode fazer o que for. Aqui quem quer votar contra, vai votar contra e está em presença maciça. Quem vai votar não, está escondendo aqui, escondendo ali, para votar não, mas está liquidado. Pelas contas que tem aqui, tem 41 deputados que vão votar contra e estão presentes para votar contra. E eu falo isso com muita tranquilidade, que eu acho que é um final dramático de um governo. E vou falar para Vossa Excelência, presidente. O que eles estão tentando fazer, e o que vai ser feito, é tentar tirar o quórum, é não votar o orçamento, não votando o orçamento complica para o próximo ano, acaba com as emendas impositivas, acaba com tudo que ser feito, e já começa um próximo ano complicado. Eu acho que fica aqui o conselho para o governo Pimentel. Retira o projeto, deixa votar o orçamento, Coloca a viola debaixo do saco e limpa o beco que está liquidado, senhor presidente. Questão de ordem, deputado Paulo Guedes. Limpa o beco. Senhor presidente, vou aguardar o... Com a palavra, deputado Paulo Guedes. Senhor presidente, eu estou ouvindo aqui atentamente todos os deputados que já falaram aqui anteriormente, cada um colocando o seu ponto de vista, e todos acham que tem razão. Eu queria só lembrar aqui, senhor presidente, que há 4 anos atrás, essa casa também não votou o orçamento. O Pimentel iniciou o governo sem orçamento. Eu estou lembrando isso aqui, Sargento Rodrigues, porque naquela mesma época, o governo Pimentel herdou um déficit de 7 bilhões de reais. E uma dívida de quase 100 bi. Além disso, o Sargento Rodrigues está aqui, que não me deixa mentir, e todos os deputados, que o Pimentel também herdou o aumento dos militares. Solicita, só um praticamente... minuto, deputado, fala, a presença solicita aos assessores da mesa que, quando o deputado não puder falar, interrompa seu tempo. Então, portanto, Vossa Excelência está com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Então, retomando aqui, presidente, eu queria que os prefeitos, que a maioria que hoje também não são prefeitos, tem muita gente aqui, né, fazendo um outro papel, a vocês que vieram aqui e que torceram durante esses 4 anos para o quanto pior, melhor, eu gostaria de lembrar a vocês que daqui a 20 dias, menos de 20 dias, vocês serão o governo. Vocês serão o governo. E vão ver que não é fácil. É muito fácil gritar da plateia, é muito fácil fazer firula para a plateia, mas eu quero ver é ser governo a realidade. Portanto, eu estou aqui com muita sinceridade e com muita convicção. Nós precisamos, senhor presidente, nós precisamos fazer um trabalho. Não adianta aqui a oposição culpar o Pimentel, a base governista culpar a oposição. Nós temos que agora fazer o dever de casa. Fazer o dever de casa significa dar garantia para os prefeitos, para os municípios. E a criação desse fundo é uma garantia para os prefeitos. Os prefeitos da minha região, da minha base, todos já estão convencidos que o fundo é a melhor solução. E mais do que isso, senhor presidente, eu quero que desconta meu tempo aí. Está suspenso o tempo de Vossa Excelência. Vou aguardar, senão eu não consigo concluir meu raciocínio. Queria que... Está suspenso o tempo de Vossa Excelência. Então, logo, se o senhor possa falar, a gente retoma o tempo. Com a palavra, deputado Paulo Guedes. Obrigado, senhor presidente. Então, voltando aqui, presidente, eu estou encerrando o meu mandato aqui como deputado estadual. E vou fazer a partir do ano que vem, lá no Congresso Nacional, o que muitos, como os ex-governadores de Minas, que hoje são senadores, Aécio, Anastasia, o Zezé Perrella e grande parte da bancada de Minas Gerais, deveria estar fazendo, exigir o encontro de contas do Estado com a União. Nós não podemos admitir que o governo federal deve mais de 100 bilhões para o Estado e não faça o acerto de contas. eu queria dizer para vocês, nós vamos, a partir do ano que vem, liderar esse movimento. E é importante que os integrantes da futura base aliada aqui na Assembleia comecem a pensar nisso. Porque aqui não é brinquedo, não. A partir de 1º de janeiro, o abacaxi passa de mão. O abacaxi sai da mão do Pimentel e vai para a mão do Zema. E aí, não tem discurso. A gente tem que enfrentar a realidade. E aqui eu quero falar aos prefeitos. É melhor um passarinho na mão do que 2 voando. E pode ter certeza disso, que o fundo, eu já convenci a minha base. Eu já convenci os meus prefeitos. E tenho certeza que muitos vão me agradecer se o fundo for aprovado aqui hoje. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a presidência vai dar a palavra ao deputado Fred Costa, pela ordem. Senhor presidente, senhoras e senhores, quero manifestar aqui o meu repúdio quando um parlamentar fez uso dessa mesma tribuna para cercear o direito das pessoas que ocupam as galerias se manifestarem. Se aqui é a casa do povo, independente de serem prefeitos, pessoas filiadas ao Partido Novo ou cidadãos, todos eles tem o direito de manifestar. Vou além. Quantas vezes nós, parlamentares, tivemos de escutar da parte de pares ou da própria galeria apologia àquilo que eu repudio, que é invasão de terra, é direitos humanos, defendendo bandido. E nem assim, quando a pauta interessava aos vermelhos, nós outros proibimos as manifestações. Tem um chanceler alemão do século XIX, que não estou aqui defendendo as suas ideias ou seus ideais. Otto von Bismarck, que certa vez afirmou, e repito, ainda no século XIX, quanto menos as pessoas souberem como fabricam as salsichas ou as leis, melhor dormirão. E aqui é uma demonstração inequívoca disso. É uma vergonha, não só o projeto de lei, mas sua tramitação e postergar tanto a sua votação. Quero aqui mais uma vez reafirmar, o meu voto é não. E eu espero que finalmente nós possamos votar, senão estaremos corroborando com a afirmação do século XIX. E eu tenho certeza que nenhum parlamentar quer macular a sua imagem no final da legislatura, protagonizando essa vergonha que é não votar esse projeto de lei e, mais do que isso, votar contra a incompetência, a falta de planejamento que gerou esse caos no estado de Minas Gerais. Pela ordem, deputado Rogério Correia. Presidente, eu já encaminhava para analisar os requerimentos que foram apresentados, mas diante da ofensa a que foi vítima aqui, porque Quando a pessoa quer sofismar, é fácil. Eu apenas separei o que há no plenário. Prefeitos e prefeitas que têm um objetivo. E elementos do Partido Novo que têm outro. Eu não pedi ninguém que não se falasse, não pronunciasse. Então, Vossa Excelência sofismou. Inverteu o que eu disse. Aliás, Vossa Excelência sofisma sempre. Jamais é solidária aqui. E é sempre sofismas atrás de sofismo. Então, eu não pedi ninguém que não falasse e nem pedi ninguém que vaiasse ou não vaiasse. Algumas coisas são inaceitáveis. Por exemplo, semana passada chamaram uma deputada de vagabunda e vadia. Isso eu não permito. Isso eu não permito, seja ela deputada de qual partido for ou mulher que qualquer que seja. Manifestar, todos têm direito, mas eu também tenho. Por isso, Vossa Excelência, só sofisma. Eu tenho o direito de dizer que aqui há diferenças de interesses. Este é o raciocínio, compreende, Vossa Excelência? Precisa desenhar? São interesses distintos. E o interesse dos prefeitos... Presidente, eu preciso de ser ouvido porque eu fui vítima de uma ofensa e de um raciocínio maléfico e distorcido, e com isso preciso responder a quem fez isso. Porque atos que são atos que ofendem alguma pessoa e o seu raciocínio invertido não pode ser aceito por um parlamentar sério como eu sou. Apenas aqueles que não são sérios é que distorcem e ofendem outros parlamentares. Eu não faço isso. E nem uso aqui como tribuna para demagogia de interesse, aos quais, aliás, nem se defendia e nunca defendeu. Não faço isso, viu? Não faço. Mas, presidente, eu dizia que há interesses distintos e que aos prefeitos não interessa que tenham, neste momento, os recursos cancelados. A presidência pede a mesa que preserve o tempo de Vossa Excelência. Presidente, eu vou tentar continuar, porque é claro... Com a palavra, deputado Rogério Correia. É claro que quando uns gritam aqui que a bandeira jamais será vermelha, é um interesse. Quando outros querem discutir o fundo, é outro interesse. Então, os elementos que vieram aqui apenas para criticar o PT, tudo bem, mas isso é um interesse. E está prejudicando os prefeitos. Porque os próprios deputados estão vendo a infiltração existente no prejuízo à causa dos prefeitos. Isso está ficando evidentemente óbvio. Então, o que eu dizia... Deputado Rogério Correia. Eu vou tentar falar, presidente, mas é difícil, porque o raciocínio é interrompido. Presidente, É claro que os interesses, portanto, como estou aqui, e, aliás, o plenário está demonstrando, são interesses distintos. E, muitas vezes, prejudica os interesses dos prefeitos, por interesses próprios. Às vezes, interesse de ódio. Quando alguém vem aqui e ataca quem defende os direitos humanos, é porque já tem mesmo um argumento de ódio. É claro que os direitos humanos são importantes. Então, esse é o aspecto que eu queria colocar a Vossa Excelência. Então, presidente, o que eu queria para buscar o meu raciocínio e tentar fazer-me entender pelos prefeitos, pelas prefeitas, não só os que estão aqui, mas os prefeitos que estão nos acompanhando também em sua casa. É que o cancelamento dos empenhos trará um prejuízo real, o que não garante que o próximo governador reconheça esses empenhos que não forem feitos. Aliás, em muitos dos casos, ele não poderá reconhecer, o que significa que a dívida não será paga. Por isso, o deputado Paulo Guedes tem toda a razão. Os prefeitos e as prefeitas, muitos, estão preocupados com o movimento Fora PT, que veio para cá para tentar, com outro objetivo que não os dos prefeitos, atrapalhar o fundo. Então, é exatamente isso, presidente. Os argumentos, talvez o deputado agora compreenda, são muito diferentes. Um é o Fora PT, é um argumento. O outro são os interesses dos prefeitos. E esses interesses... Vou concluir. Tem prejudicado os prefeitos. Não é à toa que o plenário vai se esvaziando, porque vai ficando claro o que está acontecendo. Que alguns grupos que têm um interesse político e ideológico atrapalham os interesses do próprio prefeito até de fazer um bom acordo. Esse é o raciocínio que eu aqui queria colocar. Claro que todos têm o direito à voz, até às vaias, não há por que não fazê-los, desde que, claro, não se ofenda, por exemplo, uma deputada, como foi feita semana passada, porque aí passa dos limites. E quando se ofende uma mulher, a gente realmente não pode permitir. Muito obrigado, presidente. Era essa que eu queria colocar como questão de ordem. Senhor presidente. Deputado. Artigo 164, por favor. Só esclarecer a Vossa Excelência. O senhor não foi citado nominalmente. Portanto, a presidência não entende que tem o 64, mas concede a Vossa Excelência o pela ordem. Não vou utilizar mais que 2 minutos, apenas fazendo aqui uma metáfora. Imaginem vocês se recebessem um elogio de um membro do PCC. Imaginem vocês... se recebessem o elogio de um membro do Comando Vermelho. E talvez a cor seja alusiva a um partido político que promoveu o nosso país à maior crise de sua história. Portanto, é dessa forma que encaro as manifestações do parlamentar que me antecedeu. Ele que faz parte... daquilo que tem sido uma organização criminosa, escamoteada de partido político no nosso país, me criticar é um verdadeiro elogio. E se ele falou aqui em sofisma, sofisma é escamotear de tal forma que as pessoas que escutem parecem interessante aquilo que falam. Quero dizer que é exatamente isso que o governo que ele vem defender está praticando com esse projeto de lei, porque se fala em garantia através da Lei Kandir, que não existe o recurso, nada mais é do que sofisma. Então, sofisma por sofisma, vamos votar não. E respeito aos presentes, e respeito ao povo mineiro, e respeito ao dinheiro público, não mais farei uso da palavra até que seja votado o projeto. É não! Artigo 64, ordem, presidente. Presidente. Artigo 64, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Concede, pela ordem, a palavra ao deputado Arlen Santiago. Eu gostaria de me dirigir aos senhores prefeitos e aos senhores deputados. Nós estamos aqui, nesse momento, a meu ver, que já estou aqui há 20 anos, na presença do melhor presidente que essa Assembleia já teve de todos os tempos. Vossa Senhora conduziu muito bem, Vossa Excelência conduziu muito bem os trabalhos aqui dessa casa em todos os tempos, levantando a estima e a luta pelo povo mineiro. Acontece que, nesse momento, nós estamos vendo que existe uma estratégia. O senhor prefeito, o senhor governador, ele sabe que o projeto dele está derrotado, porque a maioria dos deputados querem votar contrários. Então, qual é a estratégia da turma do senhor governador? Uma é uma de louvor. Por exemplo, nós temos aqui que ver o trabalho do deputado André Quintão, que defende um seu companheiro de partido, que é o governador, que acha que isso aí pode melhorar as condições jurídicas que ele vai ter lá na frente. Então, esse André Quintão merece realmente todo o nosso respeito. Agora, senhor presidente, o que nós estamos vendo é simplesmente uma protelação, porque não deixam votar e vão obstruir, tirar o seu povo do plenário, porque não querem que o projeto seja votado. E se o projeto for votado, ele tem duas possibilidades, de ganhar ou de perder. Acontece que nós vimos como é que as coisas são distorcidas. Vemos, por exemplo, que agora, a partir do ano que vem, em Brasília, vai ter uma grande luta pela Lei Kandir, a mesma luta que não teve no Lula, nem na Dilma. Não teve, podia ter resolvido e não quiseram resolver. Lembro aqui também de quando foi convocado o exército do Stedley para não deixar que as coisas pudessem caminhar democraticamente no Brasil. De maneira, senhor presidente, que nós aqui, que estamos aqui presentes, não arredaremos pé. O que nós queremos é seguir sob a sua liderança para que esse projeto seja votado ou que os defensores dele falem, realmente não temos a condição de ganhar, então retire de pauta, não seja votado e que a situação resolva-se no ano que vem. Temos a convicção, senhor presidente, de que a tentativa das pessoas que querem defender a questão jurídica do Pimentel, elas estão querendo comprometer o final dessa brilhante presidência de Vossa Excelência. Sem sombra de dúvida, é isso que eles querem, porque nada vai resolver para eles. Querem o projeto? Vamos votar. Não querem o projeto? Vamos pedir todo mundo, vamos retirar de pauta. Agora, o que não pode é fazer os prefeitos ficarem de plantão aqui. Nós estaremos, que é uma obrigação nossa, mas que tem que ter um final disso aí. E tenho a certeza que esse fato, que nunca aconteceu em Minas Gerais, de reter indevidamente, apropriando-se do ICMS, do Fundeb, do IPVA dos prefeitos, eu tenho convicção e torço muito para que o próximo governador possa, em janeiro, já repassar integralmente o que é de direito e que não faça como esse governo que sequestrou, parece uma palavra forte, os recursos da população. Então, senhor presidente, nós precisamos de uma definição. E a questão de ordem, o que a gente pede para Vossa Excelência é o seguinte: ou vamos retirar de pauta definitivamente esse ano o projeto, ou vamos colocar para votar. Pela ordem, a presidência concede a palavra ao deputado Duarte Bestia. Logo depois, a pedido do Partido dos Trabalhadores, o deputado líder André Quintão, que pediu 164, pela expressão que foi pela mesa, clara, quando ele disse organização criminosa. Portanto, Vossa Excelência terá 164, mas antes disso, deputado Duarte Bestia. Presidente Adalcleve Lopes, eu dedico duas partes dessa minha fala. A primeira delas, aqui, mais uma vez, reiterar aquilo que todos os demais parlamentares afirmaram a respeito de Vossa Excelência, na condução brilhante do Parlamento nesses 4 anos, dando direito que as minorias assim se manifestassem dentro do regimento e, muitas vezes, Vossa Excelência, com supremacia, com capacidade, pôde dirimir todos os conflitos aqui ocorridos no plenário e no desenvolvimento do trabalho dessa casa. Então, eu queria dividir em 2 momentos e afirmar que Vossa Excelência deixa para todos nós um exemplo de liderança e daquele que deu aula presidindo o Legislativo Mineiro. E quero aqui saudar os nossos pares, deputados e deputadas, mas muito especial, nessa noite de hoje, saudar os prefeitos e prefeitas em nome do Gilvan. Eu quero falar em nome do prefeito Gilvan, porque semana passada algo de diferente ocorreu no plenário e o prefeito Gilvan estava aqui. Eu encaminhei a votação desse projeto contrariamente. Eu disse, sou contra o projeto, porque da forma que está, ele não ajuda os municípios, somente castiga os prefeitos e não resolve nada. Foi quando, então, o presidente da AMM, Gilvan, desceu, participou de uma reunião e houve um princípio de entendimento com agentes do governo que estava aí, secretário. Então, nós, um grupo de deputados, que eu estou vendo diversos aqui, resolveram mudar o voto para sim, até que os municípios mineiros, liderados pelo Gilvan e por um grupo de prefeitos que hoje estão aqui no número até significativo, expressivo, pudessem tentar com o governo agasalhar a situação dos municípios nesse projeto. E foi dado esse tempo. O prefeito Gilvan está aí. Veio a semana passada, veio essa, e não se alinhavou nenhum acordo que pudesse, então, dar aos municípios, aos prefeitos, a garantia de que o fundo era tanto bom para o governo como bom para os municípios. E aí, na mesa, o deputado Leonídio Bosso está aí presente. Foi essa a posição dele, minha, e de pelo menos mais uns 8 deputados aqui presentes. Então, nós votamos favoráveis ao fundo. E hoje, em segundo e último turno, com as manifestações claras, as insatisfações bem definidas dos prefeitos, a minha posição é de defender os interesses dos municípios, sem contudo, eu só pediria para me encerrar, sem contudo eu precisar de falar de pessoas, precisar de falar de moral, de governo, de secretário. Eu estou defendendo os meus interesses, dos meus municípios, brigando nas ideias. E repudio aqui, melhor dizendo, todo aquele e toda aquela que vem no seu direito de manifestar, mas de precisar, na sua manifestação, desfazer de autoridades. Eu acho que o ser humano merece respeito. E aqui eu quero respeitar os prefeitos e as prefeitas, que estão todos presentes aqui. Sem, contudo, precisar de falar mal de nenhum partido, de nenhuma autoridade de Minas, para ratificar o meu voto. Eu voto contra o fundo, a favor dos prefeitos e de Minas Gerais. Pelo Partido dos Trabalhadores, artigo 164, deputado André Quintão. Presidente, eu preferiria continuar o debate sobre o projeto. Inclusive, tem requerimentos de encaminhamento de votação para serem discutidos. Agora, o que ocorreu na reunião de hoje aqui dentro do plenário, é uma coisa muito séria. Nós ouvimos aqui, e aqui eu estou falando como líder do Partido dos Trabalhadores, um deputado que até hoje tinha a nossa mais alta consideração, vir ao microfone e comparar o Partido dos Trabalhadores. E aqui eu vou abrir um breve parêntese histórico, principalmente para os mais novos, partido que lutou pela anistia, contra a ditadura militar, pela Constituição, que implantou governos democráticos populares, como em Belo Horizonte, com o Patrus, com o Célio, com o próprio Fernando Pimentel. Partido que teve na Câmara Municipal uma batalhadora pelos direitos humanos, como Dona Helena Greco. Um partido que no governo federal promoveu a maior transformação e inclusão social da história com Lula e Dilma. E eu não poderia deixar de dizer que o comportamento, ou talvez o juízo que o deputado Fred Costa expressou em relação ao PT, talvez seja um juízo no final de governo Fernando Pimentel, porque me parece, e ao que me consta, no início ou durante o governo, não se atribuía ao governo ou à bancada do PT esse título pejorativo absolutamente desrespeitoso, comparando a PCC e a Comando Vermelho. Todos os deputados e deputadas aqui sabem o mal, sabem o que o PCC e o Comando Vermelho fizeram e fazem em nosso país. Eu tenho certeza que ainda hoje o deputado Fred Costa irá de público pedir desculpas a todos nós. E ele, fazendo isso, continuará a ter a nossa consideração e o nosso respeito, porque eu não julgo e eu não sou juiz de nenhum partido político. Aliás, nós temos que respeitar todos, porque este partido aqui hoje, ano que vem, será o líder da oposição. E governo sabe que precisa da oposição para dialogar e também para tramitar as matérias importantes nesta casa. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. A palavra, pela ordem, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Senhor presidente, caríssimos deputados, senhores prefeitos, prefeitas, colegas, eu gostaria, senhor presidente, de fazer uma reflexão. E gostaria muita atenção de Vossa Excelência, de todos os parlamentares que estão acompanhando pela 6ª reunião ordinária e extraordinária esse novo encontro para votar esse projeto. É muito importante, senhor presidente, que não percamos de vista. Aqui é uma casa plural de debates, mas eu quero voltar meus olhos, o nosso trabalho, de quando esse projeto chegou à casa. Chegou aqui, lido, quando eu estava presidente, substituindo Vossa Excelência, em regime de urgência. percorreu o projeto às comissões necessárias. Teve uma aprovação apertada na Comissão de Constituição e Justiça, depois foi para a Administração Pública, lá pudemos participar de uma audiência pública, representando o próprio governo, o secretário Marco Antônio, que não conseguiu convencer os deputados. Nosso presidente Gilvan estava presente, os prefeitos. Desde lá para cá, tem sido uma tônica de um debate que, neste momento, não está fazendo bem para a democracia, não está fazendo bem para todos nós. Eu acho que nós aqui estamos, acima de tudo, prontos para votar. Os prefeitos, prefeitas, vindo desde terça-feira para cá, largando seus municípios, seus afazeres, e nós também apreensivos o que vai ocorrer. Fomos convocados por Vossa Excelência para estar aqui. Na primeira hora, aqui saímos de manhã, estamos aqui, prontos para votar. Mas eu quero destacar que eu quero respeitar, com certeza, todos os deputados que estão encaminhando favoravelmente. Mas eu devo dizer, regimentalmente, nós temos o processo de obstrução, nós temos o processo de encaminhamento. E é necessário dizer, presidente, caríssimo presidente, que todas as fases já foram encerradas. Nós não temos mais o que fazer. Nós temos que colocar o projeto em votação imediatamente. O que está se fazendo, os deputados, é buscando aquele provérbio latino, é juris esperneandi. Aqueles que querem o direito de espernear por toda maneira para convencer aqueles que irão dar o seu voto. Mas eu tenho certeza absoluta, o resultado que ocorrer, nós estamos prontos, acima de tudo, por tudo que já pudemos ouvir nas audiências públicas, pelas manifestações dos prefeitos, pela manifestação legal, jurídica, da inconstitucionalidade. Nós não podemos, em nenhum momento mais, no apagar das luzes, nesse mandato, firmar, inclusive, um atestado pela inconstitucionalidade flagrante desse projeto que fere os municípios, que fere a lei de responsabilidade, que fere o direito penal. Nós temos que encarar no olho a olho, mas não precisamos ofender ninguém. Nós não precisamos discutir, ofendendo a dignidade de quem quer que seja. Nós temos que respeitar, sim, o direito do voto. É o direito do voto que nós estamos aqui. E por essas razões, por respeito a todos os prefeitos e prefeitas que estão aqui, talvez por respeito ao Estado de Minas Gerais, por respeito aos 853 municípios, nós temos que votar. Neste momento, aproximando o Natal, não faz bem, deputado Gil, nós ouvimos tantas ofensas pessoais. Não precisamos disso. Nós temos que separar essa responsabilidade. Por esta razão, estou vendo a casa vazia, os deputados saindo, mas eu quero, com todo respeito, presidente, homenageá-lo por esse tempo que fiquei a vós com Vossa Excelência na sua mesa. Eu quero pedir a Vossa Excelência para que possamos votar. Para votar, eu solicito a recomposição do quórum, para que todos os deputados possam estar aqui. E, não obstante o resultado, mas é necessário para dar um basta, em definitivo, essa situação. Vamos votar? Vamos votar? Não! Em defesa do povo mineiro e dos prefeitos. Obrigado. É regimental. A presidência, portanto, presidente, pede a recomposição de quórum. Solicita ao senhor primeiro secretário que proceda a chamada dos deputados. Pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu serei muito breve. Mas é só para alertar os presentes que o PT já esvaziou o plenário com o objetivo de obstruir. O próprio deputado João Vitor Xavier falou em auto-obstrução. Era a isso que ele estava se referindo. O PT, mais uma vez, ardilosamente, vê que não tem a maioria dos votos dentro de plenário. O que eles fazem? Esvaziam o plenário para que não tenha os 39 deputados presentes. Se não tem 39, não pode votar a matéria. E aí, faz mais o quê? Joga para o outro dia, numa tentativa clara, de mais uma vez tentar cansar os prefeitos, os cidadãos, as pessoas que aqui vieram. Eu quero aqui, presidente, deixar o seguinte. O deputado Alencar da Silveira Júnior é um deputado que normalmente todos nós conhecemos, muito brincalhão, mas ele deixou uma coisa aqui muito séria. Está consolidado. O deputado que vai votar não aqui não vai arredar o pé mais não, presidente. Não vai. Não, nós não vamos arredar o pé. Eu já fiz um apelo a Vossa Excelência, vou fazer aqui da tribuna, presidente. Se nós não conseguirmos votar isso aqui, a Assembleia, cuja presidência cabe a Vossa Excelência, que tão bem vem conduzindo os trabalhos e liderando de forma brilhante esses 4 anos, nós não podemos, presidente, ficar à mercê da vontade de Pimentel e do PT que não. Nós não podemos. Eu sugiro a Vossa Excelência, assim como o conjunto, a maioria dos deputados aqui está sugerindo, que se não votar agora, presidente, amanhã, a pauta, a decisão de pauta é somente de Vossa Excelência, amanhã Vossa Excelência chama com a pauta, com o orçamento e retira o projeto do fundo. E acabou. Nós não votamos mais. Por quê? Porque vai ficar esse joguinho aqui. E todas as vezes que o líder do PT, o líder do governo, o deputado André Quintão, fizer esse joguinho aqui, de tira deputado e põe deputado, nós vamos ocupar a tribuna e vamos falar. Olha, o líder de governo está fazendo esse joguinho. Tira deputado, cai o quórum. Depois volta os deputados. Não, nós não podemos ficar aqui, presidente. Nós não estamos a serviço desse governador corrupto que quebrou Minas e agora quer simplesmente aprovar o estelionato. Ele quer que a Assembleia aprove o estelionato da gestão. Pimentel, se não bastasse todo o rolo, todo o envolvimento dele na Operação Acrônimo, acabou destruindo as finanças do nosso Estado. Nós não podemos, presidente. A Assembleia, o Poder Legislativo, não pode ficar submissa à vontade do imperador Fernando Pimentel. Nós temos que votar. Se não votar agora, presidente, sugiro, porque o que nós podemos fazer aqui é sugerir a caneta de Vossa Excelência. O que nós podemos fazer é sugerir a Vossa Excelência. E por quê? Porque nós sabemos o resultado disso amanhã. Se Vossa Excelência colocar esse projeto amanhã às 10, às 14, às 18, vai acontecer da mesma forma. Os deputados que votam não, vão continuar votando não. E o PT e os seus líderes, os seus aliados, vai continuar fazendo esse joguinho de cena. Entra, dá quórum. Não teve quórum ainda? Não conseguiu virar nenhum deputado? Retira o quórum. Nós não estamos, presidente, à mercê. O senhor tem que insistir. Ou nós votamos agora, ou então amanhã. Vossa Excelência retira esse projeto de pauta, deixa somente o orçamento, e aí sim, nós votamos o orçamento e cumprimos o nosso dever. Muito obrigado, presidente. Pela ordem... Deputado Noraldino. Senhor presidente, eu tenho conversado com diversos parlamentares aqui. Eu acho que essa semana nós tivemos aí um posicionamento que é muito importante para essa casa, que foi o posicionamento do governador eleito, Romeu Zema, com relação ao projeto do fundo. Falo isso porque é o governador que vai assumir daqui a 20 dias o governo do Estado de Minas Gerais. E um posicionamento dele, com toda certeza, serve de embasamento e de direcionamento para vários de nós, deputados. Então, foi importante esse posicionamento do governador, mas eu quero chamar a atenção, o deputado Alencar falou aqui, de 41 votos. Com 41 votos, nós temos aí 2 ainda para sobrando, nós temos condições de votar o projeto hoje, reprovar o projeto hoje e ainda sobra dois votos. Então, senhor presidente, o que eu quero pedir é que, de todas as datas que foram marcadas essas reuniões, e quero deixar claro aqui, eu reconheço a legitimidade de Vossa Excelência e a grandeza com que Vossa Excelência trabalha na frente dessa cadeira. E é bom que os prefeitos saibam que não é só o presidente que define aqui. Existe um colégio de líderes, existem vários partidos, como está acontecendo aqui agora. Isso não é o presidente que faz. Isso é uma movimentação. Então, o presidente, eu reconheço a grandeza de Vossa Excelência. Vossa Excelência é um presidente a qual eu tenho orgulho de ter participado dessa legislatura. Mas eu quero dizer, presidente, fazer um pedido aqui aos nobres deputados. Eu conversei com vários deputados, tanto eu, o deputado João Leite também, que não está aqui, porque ele teve uma reunião, ele teve uma agenda marcada com antecedência, mas declarou o seu voto aqui, estava aqui para votar. Da mesma forma, amanhã, senhor presidente, eu não posso estar aqui. Às 11 horas eu tenho um compromisso que foi marcado com 6 meses de antecedência. Mas eu não queria, senhor presidente, deixar aqui de dar o meu posicionamento a favor desses prefeitos e dessas prefeitas que aqui estão e que estão muito sacrificados nos seus municípios. Apesar de não ter tido, senhor presidente, apesar de eu não ter tido apoio de nenhum prefeito, eu reconheço as dificuldades que cada prefeito que está aqui está passando nos seus municípios. E quero ser solidário a eles, senhor presidente, votando agora não em relação a esse projeto. Muito obrigado. Deputado, alguém mais pela ordem? Deputado Bosso, pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, eu estou aqui observando, durante todo o tempo dessa reunião, atentamente, todos os manifestos de todos os deputados. Acompanhando também essa mobilização jamais vista na Assembleia de Minas Gerais, principalmente nos últimos anos, nos 2 mandatos que estou aqui como deputado estadual. Nós já vimos aqui, caro presidente, senhores deputados e deputadas, essas galerias repletas de manifestantes de vários segmentos, sobretudo representantes da classe dos trabalhadores do Estado de Minas Gerais, da área da saúde, da área da segurança, de vários segmentos. Mas até então, presidente, caros deputados e deputadas, nós não vimos, não havia visto nessas galerias prefeitos dos mais diversos municípios de Minas Gerais, que vieram aqui por uma causa justa, que vieram aqui defender não seus interesses próprios de prefeitos, de vice-prefeitos, mas vieram e estão aqui para defender os interesses dos seus municípios, porque cabe a eles, a cada um deles, defender aquilo que há de melhor para a sua gente. Então, eu quero aqui cumprimentar mais uma vez todos os prefeitos e prefeitas, e o faço através do presidente da MM, do Gilvan, porque se for para citar aqui cada prefeito, nós demandaria um grande tempo. Mas através de você, Gilvan, eu quero abraçar todos os prefeitos e prefeitas, aqueles prefeitos de forma especial que abraçaram a mim também nesta última campanha e que me ajudaram a conquistar o 3º mandato para aqui continuarmos nosso trabalho no próximo mandato. Mas eu quero aqui, presidente, finalizando já essa participação, já sabemos que não vai ser feita a recomposição do quórum, mas nós já sabemos e conhecemos e estamos visualizando aqui o plenário. Nós não vamos ter, lamentavelmente, aqui o quórum suficiente para prosseguir, para votar a matéria, por esta falta de reconhecimento e respeito com os prefeitos. Então, quero, presidente, eu quero aqui fazer um apelo não só os deputados que estão aqui, que vão votar não, como eu votarei, todos aqui já sabem da minha posição. Mas eu quero aqui fazer um apelo àqueles deputados que, pelos seus entendimentos, e que nós respeitamos, vão votar sim, mas que eles possam colaborar com o quórum para que nós possamos votar e apreciar esse projeto, independentemente do resultado, porque nós não podemos mais ver esses prefeitos aqui, prefeito John de Pratinha, uma semana parados, esperando e com a batata assando lá no município deles, com a folha de pagamento para pagar, com a folha de 13º. Esses prefeitos sabem que, enquanto estão aqui defendendo os interesses da sua gente, dos seus municípios, lá está o pepino, está a batata quente, lá estão os servidores da saúde, da educação, aguardando eles para poder receber o seu salário, o seu 13º. Então fica aqui o nosso apelo, o meu apelo. Senhores deputados, com todo respeito ao voto de cada um dos senhores, que mesmo votando sim pelas suas convicções, compareçam ao plenário, vão votar esse projeto, vão fazer com que esses prefeitos possam retornar para a sua cidade com uma certeza, sobretudo, da Assembleia de Minas Gerais. Nos termos do edital de convocação, desculpa, o deputado Dalmo Ribeiro da Silva pediu recomposição. Portanto, eu peço ao deputado Rogério Correia que proceda à chamada dos deputados. Adalcleve Lopes, presente. Lafayette Andrada. Dalmo Ribeiro, presente. Inácio Franco, presente. Rogério Correia, presente. Alencar da Silveira Júnior. Arlen presente. Arlen Santiago, presente. Agostinho Patrus, André Quintão, Anselmo José Domingos, presente, Antônio Carlos Arantes, presente, Antônio Jorge, Antônio Leirim, Arlete Magalhães, Arnaldo Silva, presente, Bonifácio Mourão, Bosco, presente, Braulio Braz, presente, Cabo Júlio, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celinho do Citrocel, Celísila Viola, presente. Cláudio do Mundo Novo, presente. Coronel Piscinini, Cristiano Silveira, Dilson Melo, presente. Dirceu Ribeiro, Douglas Melo, presente. Doutor Jean Freire, doutor Wilson Batista, Duarte Bestia, presente. Elismar Prado, presente. Aqui eu errei, Leonídio, o MD não está, tá? É o Elismar. Fabiano Tolentino, presente. Fábio Avelar. Fábio Avelar. Fábio Xerém. Felipe Attiê, presente. Fred Costa, presente. Geisa Teixeira. Gil Pereira, presente. Gilberto Abramo. Glaicon Franco. Gustavo Correia. Gustavo Santana. Gustavo Valadares, presente. Eli Tarquínio, Ione Pinheiro, presente. Irã Barbosa, Isauro Calais, presente. Ivair Nogueira, presente. João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Léo Portela, presente. Leonídio Bolsas, presente. Luiz Humberto Carneiro, presente. Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, presente, Nozinho, Paulo Guedes, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Rosângela Reis, presente, Sargento Rodrigues, presente, Sávio Souza Cruz, Tadeu Martins Leite, Tiago Cota, presente, Tiago Ulisses, Tito Torres, presente, Tony Carlos, presente, Ulisses Gomes, Vanderlei Miranda. Segunda. A segunda chamada. Retiro o voto do Rogério. Neste momento, o deputado Rogério Correia, primeiro secretário da mesa, realiza a segunda chamada de recomposição de quórum solicitada pelo deputado Adalcleve Lopes, presidente da Assembleia, para verificar se há em plenário a presença de deputados necessários para a continuidade dos trabalhos. Vamos acompanhar. Dirceu Ribeiro, doutor Jean Freire, doutor Wilson Batista, Fábio Avelar, Fábio Xerém, Geisa Teixeira, Gilberto Abramo, Glaicon Franco, Gustavo Correia, Gustavo Santana, Eli Tarquínio, Irã Barbosa, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, Nozinho, Paulo Guedes, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Sávio Souza Cruz, Tadeu Martins Leite, Tiago Liz, Ulisses Gomes e Vanderlei Miranda. Presidente, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, senhores deputados e deputadas. Portanto, a presidência verifica que não há quórum para continuar e passa a discussão. Prosseguimento da discussão em turno único do projeto de lei 5.406/2018 do governador do Estado, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2019. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto com as emendas número 2, 4, 10 a 13, 16 a 18, 30 a 35, 38 a 42, 44 a 47, 50, 51, 53 a 102, 106 a 155, 157 a 237, 239 a 260, 262 a 264, 289 a 537, 543 a 613, 619 a 637, 639 a 653, 661, 691 a 716, 727, 728, 730 a 750, 758 a 760, 766 a 773, 787 a 791, 793 a 808, 810 a 866, 868 a 884, 886 a 1133, 1138, 1139, 1141, 1143 a 1151, 1153 a 1160, 1162 a 1190, 1193 a 1209, 1211 a 1255, 1259 a 1261, 1263 a 1274, 1276 a 1282, 1284 a 1286, 1137 a 1320, a 1132 a 1324, a 1326, 1328, 1329, 1331 a 1338, 1340, 1341 a 1338, 1386 a 1492, 1494 a 1496, a 1513, a 1515, a 1532, a 1534, 1535 e 1537, a 1585, apresentado por parlamentares com as emendas número 654 a 660, 662 a 690, 885, 1191, 1493 e 1495, apresentadas por parlamentares na forma das respectivas subemendas número 1, com as emendas 1586 a 1637, 1639 a 1641, apresentadas pela Comissão de Participação Popular na forma da respectiva subemenda número 1, com as emendas número 103, 261, 717 e 776, apresentadas por mais de um parlamentar com as emendas número 541, 542, 614, 617 e 761, apresentadas por mais de um parlamentar na forma das respectivas subemendas número 1 e com as emendas 1643 a 1738, que apresenta e pela rejeição das emendas número 104, 105, 265 a 288, 538 a 540, 615, 616, 618, 718, 726, 729, 751 a 757, 763 a 765, 774, 775, 777 a 786, 792, 809, 867, 1134 a 1137, 1210, 1256 a 1258, 1275, 1283, 1285, 1323, 1327, 1330, 1339 e 1642. As emendas de números 1, 3, 5 a 9, 14, 15, 29, 36, 37, 43, 48, 49, 52, 156, 238, 638, 762, 1140, 1142, 1152, 1161, 1192, 1262, 1318, 1319, 1342, 1384, 1385, 1514, 1533 e 1536 foram retiradas pelos seus autores. Continua em discussão o projeto. Com a palavra para discutir o deputado Rogério Correia, que ainda dispõe de 55 minutos e 45 segundos para o seu pronunciamento. Com a palavra, deputado Rogério Correia. Presidente, passamos então à discussão do projeto que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e das empresas controladoras pelo Estado para o exercício financeiro de 2019. Senhor presidente, este orçamento precisa, de fato, de um bom debate nesta casa. E como nós já tínhamos adiantado, o Partido dos Trabalhadores pretende fazer uma discussão do orçamento, até para que fique claro os fundamentos do déficit do Estado e o que será feito durante o ano que vem. Então, é óbvio que, se nós não discutirmos e aprovarmos o orçamento sem nenhum debate, não ficará o povo mineiro conhecedor do seu conteúdo e também de por que esse orçamento contém um déficit tão grande no interior dele, por ser um orçamento real. Então, essa é a discussão que nós temos que fazer, e mais o que virá a ser implementado e obrigatório para o próximo governador do Estado. O Partido dos Trabalhadores, nós, evidentemente, teremos aqui um papel de fiscalização do procedimento do futuro governador e, conhecedores do regimento, queremos fazer, portanto, alguns alertas nesse sentido. Então, senhor presidente, eu passo a fazer essa discussão do orçamento com bastante tranquilidade. Primeiro, dizendo que no orçamento tem que necessariamente conter algo importante para o ano que vem, que a gente já quer pautar como obrigação do governador Zema, que entra agora com um déficit também grande, mas com obrigações sociais enormes. Por exemplo, deputado Paulo Guedes, o governador Zema terá que pagar o piso salarial dos professores. Nós aprovamos uma emenda constitucional de todo o setor educacional e, desde já, nós cobramos. Pode dizer, isso é incoerente com o que o Partido dos Trabalhadores fez? Não, porque nós aproximamos muito do valor do pagamento desse piso. Certamente, com a decisão que está sendo tomada de não fazer um acordo em relação à dívida que tem com as prefeituras, o cancelamento, e é isso que eu estava tentando dizer, para que os prefeitos pudessem entender, é que o cancelamento das verbas obrigatórias de pagamento aos prefeitos será muito ruim para o município, porque isso não obrigará, e o orçamento não consta isso, quando for aprovado, a necessidade do governo Zema cumprir, inclusive, alguns compromissos que, se forem anulados as despesas, simplesmente não existirão. Por isso era bom fazer esse acordo. Mas a gente conseguiu falar pouco, porque, na verdade, como eu havia dito aqui, se misturaram interesses distintos. Interesse de prefeitos que estão aqui corretamente e vieram manifestar suas angústias, bem porque muitos estão com as contas apertadas e sem conseguir cumprir os compromissos por falta de repasse, e isso é real, é verdade, os prefeitos têm toda a razão em relação a isso, mas outros que vêm no sentido de simplesmente fazer uma disputa ideológica aqui, como se as eleições ainda não tivessem acabado. E, portanto, pautando ideologicamente aquilo que pautou as eleições, que foi uma espécie de ódio, de repúdio e etc., ao Partido dos Trabalhadores. Um deputado, por exemplo, ter a coragem de dizer que o PT é uma organização criminosa, ele faz isso no ódio de uma demagogia, porque sabe não ser verdade. Aliás, o partido é um partido que disputa as eleições, ganhou várias eleições e não pode, portanto, ser ofendido e nem os seus integrantes desta forma. Divulgar este ódio e chamar agremiações partidárias do campo democrático como terroristas, organizações criminosas, não faz bem ao processo democrático. Isto é oriundo de uma política neofascista que procura colocar aqueles que lutam na contramão da existência democrática. Isso, deputado Celino Cintrocel, não é novo no Brasil. O PCB, o PCdoB já foram vítimas disso em ditaduras. Ditaduras essas que depois fecharam o Congresso e colocaram partidos na clandestinidade. Portanto, o deputado André Quintão aqui colocou muito bem. Se o deputado tivesse hombridade, ele viria ao plenário desta Assembleia Legislativa e pediria desculpa pelas ofensas e pelos absurdos que disse. Bem porque cabe até um processo, mesmo que seja da tribuna, para que se possa provar que deputados estaduais fazem parte de uma organização criminosa. E esta prova e etc. não é feita. Se faz no calor de uma discussão e num ato demagógico para aparecer diante de alguns que estão aqui e uns, não os prefeitos, outros que vieram aqui fazer a sua política de ódio. Então, eu pediria ao presidente que retirasse dos anais dessa casa a palavra de organização criminosa referente ao Partido dos Trabalhadores e ao deputado Fred que pedisse desculpa ao Partido dos Trabalhadores por ser um partido do campo democrático. Apenas assim nós podemos ter, de fato, um diálogo democrático, onde as pessoas podem se divergir, mas se respeitam democraticamente. Como poderíamos nós conviver entre nós aqui se qualquer divergência eu chamasse o outro de criminoso, ou de fascista, ou seja lá o que for? Isso não é forma de comportamento. Eu considero que isso, prefiro considerar, até pela amizade que tenho com o deputado, como um ato de, sei lá, de, não sei o adjetivo que usaria, mas um desabafo, sei lá, um ato impensado. Acho que talvez seria melhor a palavra. Porque, de fato, um partido como o PT, com tanto serviço prestado à democracia brasileira, não se confunde com organização criminosa. Pelo contrário, o Partido dos Trabalhadores nasceu no combate ao regime militar. Se o deputado quiser saber, eu, por exemplo, fui preso 3 vezes, detido no DOPS, porque lutava pelo direito dos trabalhadores e direitos humanos. Fui enquadrado na Lei de Segurança Nacional, não por ser criminoso. Se é isso que Vossa Excelência confundiu, organização criminosa com quem combate a ditadura, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Ali era luta por liberdades, era luta por direitos. É isso que nós fizemos e, por isso, estive no DOPS e estive na Polícia Federal preso por 3 dias. Alguns foram torturados. Muitos deputados do Partido dos Trabalhadores foram depois torturados, como foram do PCdoB, do PCB. Isso não se confunde com organização criminosa. Isso confunde com luta por liberdades. Então, quando começam a querer fazer com que uma determinada ideologia seja escrachada, retirada da sociedade, nós temos que reagir. Eu digo isso, deputado André Quintão, não só em relação ao deputado Fred Costa, que prefiro achar que foi um desabafo, mas um deputado que vai entrar, outro dia deu uma entrevista no jornal Estado de Minas, dizendo que veio para cá para exterminar a esquerda. Ora, ele veio para o parlamento para exterminar a esquerda, deputado Paulo Guedes. Nós vamos para Brasília, mas os deputados que ficam aqui, gloriosos, e novos e novas que vão chegar, estão sujeitas ao coronel que está chegando como deputado, esqueci o nome dele, coronel Sandro, para dar uma entrevista e dizer que veio aqui aniquilar, extirpar a esquerda. Esse que é o objetivo dele aqui. A deputada Beatriz Siqueira entrou, inclusive na Justiça, interrogando ao coronel Sandro o que ele vai fazer aqui para exterminar a esquerda. Porque como é que vão conviver aqui, do ponto de vista democrático? Então, realmente, isso nos ofende muito, não é do ponto de vista pessoal, porque essas bobagens são ditas e a gente sabe que não tem que levar em consideração, porque nada disso dura 2 segundos de argumento. Mas o problema, deputado Paulo Guedes, é que isso vai colocando na sociedade um espírito de não respeito à democracia. E nas eleições teve muito disso. Muito desrespeito à questão democrática. Falar de direitos humanos e dizer que quem defende direitos humanos está defendendo bandido. Sinceramente, um deputado falar uma coisa dessa, ele joga contra ele próprio o papel que ele tem no parlamento. Porque não é possível que algum deputado venha para cá e não se digna defender os direitos humanos, os direitos das pessoas, seja o direito à educação, à saúde, o direito à liberdade, o direito até de um preso ter os seus direitos. Agora vemos o filho do Bolsonaro, que, aliás, não explica o problema do motorista, dizer que quer pena de morte. Para quem ele quer pena de morte? Quem está incluído nessa pena de morte? O motorista desaparecido estaria incluído também, porque bandido bom é bandido morto, na concepção deles? Ora, isso não pode prevalecer no parlamento brasileiro. Então, antes de discutir o orçamento, eu queria pontuar estas questões. Mas queria também já fazer algumas cobranças, que certamente estarão feitas aqui ao governo do Zema, já que ele tem recebido os prefeitos, tem dito que vai resolver os problemas, e certamente terá que resolver os problemas dos prefeitos e vários outros, por exemplo, das trabalhadoras e trabalhadores da educação, que estão esperando pelo restante do piso salarial, que será, com certeza, uma bandeira que nós teremos aqui durante todo o processo. Mas, senhor presidente, eu ainda teria muito a dizer do orçamento, mas Vossa Excelência pode perceber que, infelizmente, não há quórum. E como eu queria dialogar com mais deputados sobre o que aqui hoje aconteceu e sobre o orçamento, eu peço a Vossa Excelência que possa terminar a reunião de plano. É regimental. A presidência encerra a reunião. Peço a Vossa Excelência que conserve o meu tempo. Pede que conserve o tempo do deputado Rogério Correia. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 18, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Você acaba de ver aí o encerramento.